O sorteio Paizão On foi um sucesso e a Ismara Rodrigues foi a sortuda da vez. Ela mora em Felipe Guerra, cidade assistida pela Telecab Hipernet. E é daqui, de Apodi, sede da Hipernet, que a nossa equipe vai estar saindo para fazer a entrega do PS4. E você acompanha tudo com a gente. Mara, olá, bom dia, Malu da Telecab, tudo bem? Vim fazer a entrega do seu PS4. Ismara, comentou muito, participou muito. Muito. Você gosta de jogar? Um pouquinho. E o videogame, vai ser pra jogar ou você quis participar pra ganhar o prêmio? Foi pra o meu sobrinho. Aí no mínimo pra participar. Então, Josenildo, que é o pai da Ismara, está trabalhando no Ceará. Ele é tratorista, não é isso, Ismara? E ela disse que a principal motivação, Josenildo, para participar do sorteio foi o sobrinho Davi, não é isso? Ele está aqui? Vamos chamar ele? Davi? Eita, esse rapaz! Tudo bem, Davi? Quantos anos você tem? Cinco. Cinco aninhos. Gosta de jogar videogame? Davi, agora eu vou chamar o Rodrigo e ele vai trazer o PlayStation para você, tá bom? Rodrigo, vem cá para entregar para o Davi e a Ismara, claro, que foi a grande vencedora, sortuda do nosso sorteio. Olha só, Davi, novinho PS4 da Sony para você, presente da Telecab, que a tia Ismara participou lá bastante do sorteio e você é quem vai faturar, é quem vai se divertir muito, não é? Uhum. Manda um beijo aí pro pessoal que tá acompanhando a gente. PlayStation instalado, Davi já tá aqui aproveitando e eu já dei uma olhada aqui, tô vendo que a família toda curte videogame, então todo mundo vai aproveitar? Vai, a família toda vai aproveitar. Vocês todos gostam de jogar, então? Isso, todo mundo. Eu quero agradecer a você e a toda a sua equipe e parabenizar todos os pais.